Meio que era fixe lá dentro. Tony, t'es sur la route là. Isto hoje é apenas uma passagem rápida, nada mais. Eu hoje não tenho tempo. Só para vocês verem como isto é. Estava para ali pensar se ia pelo açude ou não, mas acho que não. Não, não, é melhor não, é melhor não. Eles andam para ali em obras. Andam para ali por não sei o quê. É melhor não. What the heck? Que chama-se uma bolha. Metem-se lá a pessoa dentro, enche-se aquilo, siga. Nunca vi tal coisa aqui em Tomar. Conheço muito bem a cidade, mas mesmo assim não conheço o suficiente. Vá, apreciem aqui o cenário que é lindíssimo. Está outra cheia. Oh.
Esta é a ponte que nós agora atravessamos. Antigamente era aqui. Passava aqui por cima disto. Ainda me lembro. Isto metia respeito quando se passava aqui com isto cheio. Metia respeito. Graças. Que é o estádio, ou o que sobra do estádio. Geladaria e pastelaria. Desculpa lá, mas isto tem que ser mesmo assim. Quero evitar problemas psicológicos lá em casa. Nunca aqui vieram, venham, isto é lindo. Parque de Monchão e Zona Desportiva. Venham cá que isto é bonito. Em qualquer época do ano. Aqui é o pavilhão desportivo, como é que isso se chama? Não sei como é que era essas. Espero que tenham gostado. Até outro!